Às vezes eu tenho gana de interpelar a justiça, sacar-lhe a venda de antanho que lhe encarcera a visão, mostrar-lhe as voltas do mundo para defender a premissa que tudo que foge aos olhos escapa do coração. Mostrar-lhe a fome dos homens, a morte rondando a vida, a rua que hoje se torna o lar de muita criança. E perguntar-lhe onde está o mesmo peso e medida, ou a infalível certeza que habita em sua balança. Fazê-la olhar para o velho que está pedindo clemência, que deu seu suor e sangue pelo país varonil, e hoje se arrasta nas filas gigantes da previdência, pedindo parcas esmolas à pátria que construiu. Lembrar-lhe de sua espada, quem põe ao próprio respeito, que ela se acorde em defesa da gente mais submissa, dos pobres, dos excluídos, dos filhos do preconceito. Sacar-lhe a venda dos olhos é uma questão de justiça. Fazê-la ver os desmandos da classe que nos governa, cobrar-lhe a severidade aos erros de cada um, para que termine essa história que vem se fazendo eterna, de só punir os excessos do cidadão mais comum. Às vezes eu tenho gana de interpelar a justiça, mandar que ela se levante da cátedra que segrega, mostrar que os tempos são outros e já lhe fazem omissa, e então não tenho direito de continuar sendo cega.